Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E olha só, gente, El Bruxão está no ar. É isso aí, estamos aí de volta aqui na nossa série de Ark Eternal. E galera, nossa senhora, olha, vou falar, hein? Tem muita coisa pra gente fazer, desde as coisas mais simples até as coisas mais insanas que eu sei que vocês querem também, tá? Primeira coisa, vamos lá. Temos aqui o filhote da Dominus Chip, né? Que já nasceu, a gente vai tentar crescer esse bichinho hoje, gente. Olha o tamanho da miséria aqui, ó. Ele tá crescendo devagar, mas eu vou tentar dar uma poçãozinha top pra ele, tá? Outra coisa. Eu acho que elas botaram mais um ovo, gente. Tá aqui, ó. Tá, eu vou tentar chocar, gente. Vamos ver, vamos ver. Sabe por quê? Porque se a gente choca esse ovo, talvez ele seja melhor do que o outro ali, gente. Porque ele não está com muito dano, essa ovelha. Mas é uma coisa que a gente pode pensar, beleza? Segunda coisa, a gente tem que testar essa criatura aqui, gente, que é um robot grifim, tá? Eu vou testar ele hoje. Terceira coisa, esse bicho aqui, galera, eu evoluí ele pra Fire Gorilla em live, tá? Eu posso mostrar rapidamente pra vocês, porque ele não é tão forte, afinal não é um Empowered. E quarta coisa, a gente tem aqui o Rex Infernal, que eu não sei se eu mostrei em vídeo, galera. Eu sei que eu evoluí um Rex pra Infernal. Um Empowered Rex, e eu testei ele em live, mas em vídeo eu acho que eu não mostrei. E eu tenho que fazer também a poção, beleza? Beleza, gente, se liga então. Eu vou começar fazendo a poção, porque eu acho que é o mais fácil. Eu tenho aqui Tártaro de Batalha. Eu preciso fazer aqui, ó, se eu não me engano, essa poção que é a Sopa Caliente. Então eu vou precisar de Amaberry e Tintoberry. Só. E daí acho que a gente consegue fazer a incrível poção, que é uma poção de esteroides, galera. Se liga, o nome dela é esse, ó. Vou colocar Eternal aqui, que é mais fácil, ó. Eternal. Esteroides. Caraca, velho. Tem tanta coisa com o nome Eternal, né? E essa poçãozinha, Eternal Dino Esteroides, tá? Vai, Mejoberry, milho, sopa caliente. E é isso aí. Deixa eu só ver se eu tenho milho aqui. Que se tiver... Oh, beleza. Vai precisar de Amaberry e Tintoberry. Galera, maravilha, velho, não é difícil. E eu vou aproveitar que a gente tá aqui andando pra lá e pra cá, galera, pra já testar o nosso grifim, senão a gente não faz nada hoje porque tem muita coisa pra fazer, tá? Ó. Grifim, primeira coisa, voa bem? Não muito, gente, ele é meio lento, pelo que eu senti. Ai, caramba, que susto, achei que meu Bronto tinha morrido. Mas a gente vai só usar ele aqui como um burrinho de carga pra pegar algumas frutas aqui do nosso Bronto. Logo mais, a gente testa com mais calma o grifim, tá? Nossa senhora. Cara, se tem uma criatura que eu não me arrependo de domar, gente, é esse Bronto, porque ele farma absurdos e é isso, né? Tá, deixa eu lembrar aqui que eu preciso Amaberry e Tintoberry, fechou. Vou levar cenoura aqui e outras coisinhas. Tamo junto, Bronto, valeu, hein? Valeu, fiquei até meio pesado. Ah, gente, esse grifim, robot. Teoricamente, pessoal, o robot, ele é uma classe mais ou menos igual a Prime, tá? Ele tá ali no mesmo nível, né? Só que esse, ó, ele tem um poder especial, que é esse ataque. Só que eu acho que ele não é tão forte, eu tô meio... Tô imaginando que ele não seja tão forte, tá? E antes da gente levar os itens ali, gente, eu só vou pegar um pouco de combustível, que eu notei que ele não tem. Era pra ter, mas não tem. Enfim, eu acho que eu tenho por aqui. Show de bola. 21, foi. Eternal Fuel. Eu não sei se essa... Se esse combustível funciona lá, inclusive. Eu espero muito que funcione, tá? Vamos ver. 3, 2, 1. Foi. Tá sem energia. Era pra ter energia aqui, né, meu amigo? Mas tudo bem. Funciona. Show de bola, gente. Então tá. Vou colocar cenoura, milho, limão. E o mais importante que tava faltando, Amaberry e Mejoberry. Daí a gente vem aqui em consumíveis. E ele está... Nossa, ele está produzindo até o Tártaro de Batalha, velho. Que vacilo, nem era pra fazer isso. Enfim. A Esteroides Potion é feita na mão? Não, ela é feita lá. Ah, velho, eu já vou esperar fazer mais algumas aqui. Que a gente pode fazer várias poções, gente. Parando pra pensar, é interessante, tá? Então, novamente, deixa eu dar uma olhada. Mejoberry, milho, carne, carne. Mejoberry, milho, gente. É só isso, tá? Show de bola. Cara, chega, né? Mejoberry. Eu vou levar metade das coisas que tem aqui. Não quero levar tudo também. Mas é isso aí.
Valeu, falou. Ele vai ficar produzindo ali, gente. O problema é que essa panela, ela não armazena muito bem. O que eu quero dizer com isso? Ela meio que... Não dura tanto tempo as coisas ali do lado dela. O ideal seria colocar numa geladeira, né? Eita, pega, velho. Na verdade, nem geladeira, gente. Dá pra colocar na bancada Eternal, que isso daqui atua como uma geladeira. Pois é, as paradas Eternal são muito boas, gente. Então tá aí o Tártaro de Batalha. Ó, o Tártaro de Batalha, ele estraga, se eu não me engano, em algumas horas, gente. E colocando ele aqui, só pra gente ter essa noção, ó. 26 dias. É absurdo, tá? Então o que mais que eu precisava? Mejoberry. Carne também, né? Cenoura e milho. Ou é milho em alguma coisa, né? Milho. Deixa eu já filtrar aqui. Esteroides. Potion. Falta só a carne nobre crua. Aí. Galera, deu pra fazer 7. Uau! O que significa isso? Que a gente pode chocar 7 filhotes e fazer eles muito rápido, gente. Muito rápido mesmo, tá? E assim, ó. Vamos usar esse daqui já que é um teste, tá, gente? Mas assim, eu pretendo fazer direto essas poções aí. Vocês viram que não é fácil. É, aliás, não é difícil, né? É só uma questão de farmar com o Bronto e voltar, velho. Simples assim. Mas Yoshi, você não explicou pra que que serve isso. Acho que vocês já sabem, mas enfim. Ó, é um filhote que tá 27% do crescimento, gente. Essa poção, ela fala o seguinte, ó. Ela vai crescer qualquer criatura pra adulto instantaneamente com imprint perfeito. Cara, a gente... E aqui tá demorado, gente, pra as criaturas crescerem pra dar um imprint. O imprint aqui deu, ó, 61%. Então... Vamos testar? Bora. Olha lá. No! Caraca, velho. Que doideira. Ficou gigante. Cara, tô feliz, hein? Mais uma, gente. Como eu falei, ó, afinidade 100%. Era isso. Era só isso que eu queria, tá? Eu vou testar essa chip. Tá? Eu vou dar o nome dela de... Como ela é... Tá, pera aí. Vou dar o nome dela de... Floco com K. Ela é a Floco. Que ela é branquinha e tal. E eu vou comparar ela com a cinza. Ah, Yoshi, por que com a cinza? Porque a cinza, ela tem status parecidos com essa, tá? Eu quero ver o quanto que a afinidade melhorou ela ou não, tá? Beleza? Beleza, gente. Cara, fora isso, o que, que eu queria fazer? Dar um farm com o Griffin. Vamos dar uma olhada, tá? E outra, gente. Falta só um item pra evoluir esse Raptor. Mas eu já sei o que, que eu vou fazer no vídeo próximo, tá? Porque a gente tem que matar uma Wyvern mística. Só que a gente já tentou, galera. Inclusive, eu tentei live e passei vergonha. Por quê? Eu até consegui matar ela, só que quando ela foi morrer, ela se transformou numa Wyvern tunada. Eu não entendi nada, mas enfim, foi isso, tá? E aqui tá o nosso Griffin robô, gente. Insano. Mas como eu falei, vamos ver, ele é meio fraquinho, ó. Porrada dele 16 mil. Esse ataque, ele até... Ó, ele dá um... Ele deixa as criaturas com um negócio branco, gente. Mas eu realmente não sei o que, que é isso. Isso aqui deve ser um Empowered, provavelmente. É, né? Vamos ver o que, que é esse efeito que ele dá, gente. Mordido. Dark Inflamed. Será que é um dano bom isso? Será que é a porcentagem? Deixa eu matar esse. Vem cá, mano. Vem cá. Mas é super fraquinho, né, gente? O grifo, uma pena, velho. Uma pena mesmo. Um grifo robô esperava mais, né? É, a porradona dele é forte, mas não faz milagre. E sim, eu vou ser generoso com ele. Eu vou dar aqui uma large XP potion. Nada mais, nada menos do que isso. Ah, e uma que ele pegou aqui, ó. E vamos para tudo em dano, gente. Ele não é... Enfim, eu só quero ver qual é que é desse robô. Não tô com expectativa nenhuma pra ele, sinceramente, tá? Mas, como eu falei, a gente pode testar o seguinte, ó. Vamos ver Strike, ó. 69 mil. Uma mordidinha. É. Ah, mas ele não fica inflamed? Ah, não, gente. É só quando a gente dá o outro ataque. Tá. É você mesmo que eu quero, ó. Olha aí, gente. 260 mil. Vamos ver. Eita, pega, velho. Nossa, ele me travou aqui. 260 mil... Caiu para 194, é. Tirou uns 70 mil com esse ataque, gente.
só do dano que ele causou. Vamos comparar isso com uma criatura que tenha muita vida, como por exemplo esse boss aqui, ó. Se bem que o boss eu acho que ele não vai receber o Dark Inflamed, né? Vamos ver? Ah, não, recebeu sim. Ó, mas você percebe que é porcentagem, galera? Olha o tanto que ele tirou de vida desse cara. É um dano em porcentagem. Nossa, Yoshi, então é perfeito, porque você pode... Eita, pegou, que isso? Você pode usar ele pra matar um boss. Infelizmente não, galera, porque a maioria dos bosses, pelo menos os místicos, não recebem dano infernal e eu imagino que o Dark Inflamed também não, tá? Mas, ó, legal porque ele não é tão inútil quanto a gente imaginava, gente. Ele mata criaturas aqui que tem 3 milhões de vida. Mata de uma maneira discreta, sacou? Então, beleza, cara. Eu acho que você, mano, você foi melhor. Show de bola. Show de boilas. Ai, caraca, minha gente. Ah, agora não. Ah, quer saber, Giga? Eu vou enfrentar você hoje. Eu vou enfrentar, minha gente. Deixa eu só vir pra cá. Quero pegar loot desse Giga aí, velho. Vai brincando. Ó, galera, eu vou pegar esse daqui, o Floco. Por que que eu vou pegar o Floco? Porque se ele matar esse Giga aí, mano, ele vai ganhar muito XP, tá? Ele vai upar, assim, absurdos, tá? Só que é um pouco arriscado, porque eu tô sem armadura aqui. Tô realmente sem armadura. Ah, quer saber? Bora. Nossa senhora. Ih, galera, 2 milhões de dano. É, o bicho é realmente poderoso, hein? É, uma porradinha dele nos deu aí 6 milhões, gente, querendo ou não. Cara, sem armadura é loucura querer enfrentar esse Giga, gente. Ó, a minha porrada não dá tanto dano quanto a dele, né? Ui, caramba. Preciso ganhar XP antes disso, gente. Calma, Floco, não vai morrer, mano. É, eu queria encarar, mas agora não tem armadura aqui, gente. Eu deixei tudo na base, né? Galera, quer saber? Eu vou tentar, ó, na maneira insana aqui, ó. Que é batendo sem parar. O problema é que a gente não upou nada dele ainda, gente. Não upou nada, tá? Opa! Cara, ele tira muita vida. Olha, gente, não é um bom custo-benefício matar ele, porque a gente vai gastar muita poção, que é cara aqui. Só por causa disso, tá? Porque a gente não upou ele ainda, velho. Que droga. Quer saber? Eu acho que a outra... Ih, tá vindo. Ó, o bicho vindo, moleque. Ó, o bom é que ele é lento. Pelo menos isso, né? Se ele vier pra cá, ó... Eu sou malandro, gente. Eu vou tentar atrair ele pra cá pra eu ganhar tempo. Certo? Certo. Eu vou usar outra ovelha que já é mais veterana e deve estar com armadura. Floco, volta aqui. Ih, rapaz. O Floco, a outra também não tá com armadura, não. Cara, tava com a outra lá, velho. Olha aí a galera jogando, gente. Eu vou tentar matar com esse daqui, ó. Nossa! Não! Ele vai sumir se a gente ir muito longe. Tá, esse daqui ele tem mais porrada, gente. Queria muito matar ele, mas acho que não vai rolar. Né? Mas ele tem bem menos vida, gente. Eita, pega, velho. Eita, pega, velho. Corre, Berg. É, não vai dar, não. Esquece. A armadura faz total diferença, gente. Agora que eu percebi isso, hein. Nunca tinha me ligado. Falou. Queria matar, mas não consegui. Então tá tudo certo. É, a história aí das ovelhinhas, gente, deixa mais pro final aí que a gente testa, tá? Antes disso... Com certeza, eu preciso, gente, fazer o quê? Achar as minhas armaduras. Acho que uma deve estar no golem. Boa, é a mais forte que eu tenho. Essa daqui, ó, eu tenho que carregar ela, gente. Carregar literalmente, tá? Tem que andar comigo isso daí. E agora, pessoal. Vem, minha filha. Oxi. Veio, né? Ah, peguei o Giga ali sem querer, velho. Como assim, Giga? Você não, hein? Esse Giga aqui, inclusive, fracão, né, galera? Uma pena. Mas, enfim, como eu estava dizendo, agora a gente vai testar rapidamente o gorilão ali, gente, só pra vocês verem, tá? Eternal Alpha? A gente pode upar ele pra Prime, né, gente? Ou não dá? Acho que dá, mas não vale a pena, né? É isso. Enfim, gente, em questão dos gorilas aqui, o que, que eu falo pra vocês? Esse de fogo, gente, ele ficou mais forte do que atualmente era o gorila.
Porém, ainda assim, gente, ele é fraco, saca? Não vale a pena ficar upando ele. Vou testar aqui, tipo, muito rapidamente com vocês, ó. Ó, pedrada 30 mil. Ele não ganhou nenhum poder especial. A única coisa que muda é que agora um soco dele, se eu não me engano, deixa a criatura pegando fogo, ó. Mas é 30 mil de dano, tipo... Boss fight buff. Não vale a pena, né? Ó, um robozinho. Ó. E o boss fight buff não funciona pra nada, velho? Bem que a gente poderia ficar mais forte, né? É isso, gente. Minha criatura... Não querendo ser ofensivo nem nada, mas é patético, né? Fazer o quê? Uma pena. Vai ficar aqui no cantinho. Mas ele é bonito e tá valendo. Por último e não menos importante, vamos farmar com esse Rex, gente. E de lá, a gente já vai embora com as ovelhinhas pra gente ver a diferença. Fechado? Então fechado. Esse Rex aqui, gente, inclusive, tenho expectativa pra ele, porque ele é um Empowered Infernal Rex. Ele é forte, galera. Mas é aquele negócio, não é a criatura mais forte do mundo, mas ele dá conta do recado, tá? Ele é roxão, bonitão. Eu evoluí ele em live, tá, gente? Pra quem não viu. E, ó, pra quem não sabe, acho que eu tô fazendo live toda sexta, gente. Então fica ligado aí no canal, tá? Sempre tem um aviso. Ó. Pegando fogo. Tá. Bem que o Giga poderia tá aí ainda, né? É, mas não tá. Não está. Vamos lá. Olha a cor dessa baleia. Narwhal. Pô, velho, só queria... Eu vou vir aqui pro deserto. Não, eu vou atravessar, gente. Faz tempo que eu não vou farmar lá pra aqueles lados. E eu acho que vale bastante a pena. Afinal de contas, a gente quer farmar também Prime Blood. E ali eu acho que é a melhor região que farma Prime Blood. Eu acho legal, gente, a proposta dos Infernais, tá? Que é... Ficar dando dano sem fazer nada, né? Só chegar perto. Ah, isso aí eu vou domar, hein? Não hoje. Mas vou domar. Não, espero que não morra, tá, Espino? Espero muito que não morra. Beleza, é aqui que eu queria vir. Vamos lá. Faz tempo que eu não venho nessa região. E o Rex, ele é a criatura mais equilibrada, né, gente? Ele não corre tanto, ele é bem de boa. Ele tem uma Indominus. Ah, Empower de ovelha. Não. Né? Aqui, ó. Aqui é o bicho pega, gente. A ovelhinha ali já tacando o terror aqui, ó. Essa aqui a gente consegue matar, ó. Olha aí. 47 mil? Ah, é muito pouco, Yoshi. É bem pouquinho mesmo. Mas aí dá conta. A ovelhinha tá que tá aqui, ó. Não deixa ela vir. Ela vai levando dano de tudo que é lado, ó. 2.8 milhões, gente. A gente mata fácil, tá? E isso porque era uma criatura, entre aspas, aí difícil de matar. Porque ela é pequena, velho. Isso aqui atrapalha. Ó, essa aqui que é grande, ó. Olha, a gente dá muito mais dano. É porque a partir de Prime recebe menos dano também. Mas esse cara aí, gente, olha aí, ó. 4 milhões de vida. Foi sugado e bate bem, hein? Caraca. Eu gosto desse Rex, gente. Eu só acho que ele não tem potencial pra matar a boss. Mas de resto, ele é legalzão, né? É o tiozão legal do rolê. Beleza, Rexão. Então vem comigo. E vamos voltar o rolê, gente. Pra quem? Pra Floco. Cadê o Floco? Ih, rapaz. Esse aqui? Exatamente. Eu vou dar uma poçãozinha pra ela, gente. Porque eu acho que ela merece... E, ó, vou pegar esses recursos aqui que são importantíssimos. E é claro, gente, botar armadura nela porque ninguém aqui aguenta tanta porrada. Deixa eu ver, XP, ó. Tenho duas medium, uma teeny, uma huge e uma small. Eu vou usar as duas medium e uma small. Essas outras eu tô guardando, tá, gente? Depois eu explico também por quê. Principalmente as huge. Vamos lá, minha filha. Upa aí, hein? Tum! Nossa senhora! Caraca, gente. Isso daqui, sem upar ela, velho. Sem upar. Vamos upar agora. Eu preciso matar alguma criatura tipo mini boss ou boss, gente, pra ela upar o seu potencial máximo, né? Mas, ó, isso aqui é um golem, né? Golem, então não vai nem levantar, meu filho. Aí, ó.
Eita, pega, velho. Ele desmaiou. Nossa! Tá de brincadeira que eu fiquei preso aqui agora. Deixa quieto, aquilo lá ia demorar demais pra gente matar ele, gente. Ó, vamos embalar. Quem aparecer na nossa frente agora vai levar, hein? 3, 2, 1. Aqui, ó. Tum! 4. É. Não passou muito de 4, né? Achei que ia passar mais. Mas beleza, gente. Vamos continuar caçando criaturas, principalmente aquelas Eternals, né? Eternals. Eu queria achar uns robôs pra ver se spawna algum boss aí. Mas é meio difícil, né? Ó, criatura grande geralmente dá XP bom também. Cara, a gente mata que nem vê, né? Por enquanto, eu não percebi que ela tá tão poderosa assim. Oh, o Rhino. Surgiu do nada o Rhino ali. Ah, lobo. Sai daí, mano. Vê se acorda pra vida, rapaz. Opa! Pera aí, gente. Eu vi uma explosão ali, hein? Muito... Olha lá. Ah, as ovelhinhas aqui explodindo. É a minha inimiga. Minha arquirrival. Aqui, ó. Nossa, gente. Tem macaco. Ó. Caraca, velho. Bichinho é forte, hein? Matei. Era uma simplesmente eterno. Poxa. Bastante ovelhinha aqui, mas essa daí não me deixou outros tokens. Eu não vi, pelo menos. E o Tiranos. Morreu. Farmando Prime Blood é o que importa também. Isso aqui é muito bom. E olha aí, gente. A nossa antiga casa, hein? Quem diria? Local hoje que não é habitado mais. Ó, consegui mais uma poção pequena. Vou tomar ela. E aqui mais uma large. Essa eu vou segurar. Ah, carna. Se liga, rapaz. Lembrando, gente, olha só. Eita. Ah, olha ali, gente. Peraí. Caraca, mano. É a nossa chance. Sai daqui, mano. Aí, caiu. Beleza. Galera, olha ali o que eu achei. Price Andrew 340. Ah, 600 é aquele ali que eu quero, velho. Quanto que ele tem de torpor? 1 milhão de torpor? Tá, eu acho que se eu der uma porradinha nele sem embalar, senão a gente mata ele, a gente consegue, hein? Cara, e os Price Andrew, sem zoeira, gente, eles não têm perna, velho. Aí, consegui derrubar. Tá, aquele ali é bonito também, gente. Mas é 340. Ah, eu vou derrubar, gente. Esse aqui eu acho que vai morrer, na real. Cara, que é isso? Quem tá soltando essa parada verde aí? É, morreu esse. Uma pena, né? Deixa eu matar esses caras aqui que estão... Lobo, sai daí, mano. Ah, eu matei ele, velho. Não acredito. Ah, mas o... esse outro Deinonyx ia acertar ele também. Pô, gente, mas a gente já sabe que aqui é a área dos Price Andrew. Não sabia, velho. Não sabia. Que massa, velho. Que massa, hein? Eu queria pegar um casalzão, na verdade, gente. Nível 600 seria bem da hora, hein? Pô, eu vou continuar vindo aqui toda hora, gente, pra ver se aparece o que eu quero, né? Vai ser bem da hora se aparecer. Muito bem, criaturas Prime. E aí? Olha como mata rápido, velho. Você tá louco. E o bom é que o recurso do Prime, ele já cai na hora, né? Não tem que ficar esperando farmar e nada, né? E aqui tem muito Prime, galera. Esse aqui é robô, não é verdade? Opa, esse robô é forte. Apareça agora, boss! Ah, quando eu quero que apareça boss, não aparece, né? Eu odeio esse bicho, galera. Summoner. Venha! Eu tô dentro da bola dele, velho. Te odeio, Summoner. Te odeio. Te odeio, te odeio, te odeio. Vai pegar ali? Caraca, velho. Boa. Não mata ele, velho. Ele tá protegido aqui. Morreu. Mas é isso, gente. Ó, a ovelhinha upou acho que tudo que ela tinha pra upar agora. Mais 8 níveis. E a comparação é que, na verdade, vamos ver. Ó, a porrada dela dá o quê? Sem embalo, né? 248, cara. Aumentou bem, gente. Aumentou muito bem, tá? Tô bastante feliz com isso. Mas é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham curtido aí. Se vocês gostaram, gente, a gente fez muita coisa aqui.
Não esquece do like e, ó, no próximo vídeo tem novidades. Fica ligado aí. Fechado? Tamo junto, valeu e fui!